Já ouviu um sussurro num bosque congelado? Pode ser o Wendigo. O Wendigo, uma criatura apavorante do folclore indígena norte-americano, assombra as florestas geladas. Diz a lenda que ele já foi humano levado à loucura pela fome e transformado numa besta. Alto, com olhos brilhantes e um apetite insaciável por carne humana, o Wendigo é a personificação da ganância insidiosa. Até um vislumbre pode congelar sua alma. Dizem que ele imita vozes humanas para atrair suas presas. Então, da próxima vez que você ouvir um grito numa mata fechada e fria, pense 2 vezes antes de responder. O Wendigo pode estar mais perto do que você imagina. Inscreva-se para mais histórias de arrepiar.